Em Mangueirinha, a comunidade indígena comemorou a data em meio a uma lavoura. Diferente dos outros anos em que o Dia do Índio era comemorado com jogos e danças, desta vez, atividades de protesto. Protestos que pedem a demarcação das aldeias em todo o país, em especial em Mangueirinha. Esse pedaço aqui dessa área aqui que esse agricultor está cultivando era nosso, mas eles foram entrando e tomando de nós e nós tinha pinheiro plantado aqui. E eles arrancaram tudo e fizeram tudo em lavoura, né? E nós hoje estamos fazendo a nossa apresentação em cima aqui e nós pedimos que a Justiça, o Ministério da Justiça, que ajude nós para demarcar já a nossa aldeia, né? A nossa terra indígena de Mangueirinha. Em seu discurso, o cacique João Santos trouxe a história dos povos indígenas na região, a luta pela sobrevivência e também o pedido pela terra que pertence a eles. E mostrou a todos que a área cultivada até o corredor de mato pertence à reserva. O grupo quer novamente a posse da área. Nós queremos que a justiça ela dê um avanço para nós e ajude nós para requerer a nossa demarcação já, né? E esse pedaço aqui é tudo nosso. Então nós vamos fazer a apresentação como um protesto, mas eu não digo quando que nós vamos invadir, mas nós já estamos preparados e já estamos pensando até o dia que nós vamos invadir aqui, se a justiça não tomar providência para nós. Quando foi comprada essa nossa terra aqui, que foi comprada pelos nossos ancestrais aí do passado, eles deixaram isso aqui para nós e daí o povo de fora aí, eles vêm entrando, vêm tomando de nós. E daí agora nós resolvimos, né, de fazer um manifesto aí e também nós estamos dando um prazo para a FUNAI também, né, que venha dar o seu parecer aqui para nós, né, principalmente em Brasília, né, que tem a FUNAI lá. E se eles não derem prazo vindo aí para nós a 60 dias aí, nós vamos invadir aí e tomar o que é nosso. O coordenador da Vigilância Ambiental, o indígena José Capanema, contou que 2 mil hectares de terra hoje estão fora da reserva, sendo cultivados por produtores não indígenas. O dia de protesto em Mangueirinha teve dança e canto, que representam e dizem muito. O ato contou com a participação das lideranças e moradores. É, para nós é a nossa cultura, né? Quando nós se reunimos, então nós sempre fazemos essa dança e essa dança ali, esse canto ali, é tanto canto religioso, né? Então a gente está pedindo para Deus, para que Deus abençoe a nossa comunidade, sempre esteja acompanhando nossa vivência, nosso espaço, nossa saúde, né? O encontro também trouxe a preocupação com as gerações futuras que precisam destes espaços para se manter. Nós estamos pensando que nossos antepassados, nossos avós, nossos bisavós seguraram para nós. E hoje nós temos que segurar para essas crianças que estão vindo aí, que amanhã ou depois eles não, a gente não sabe o que é feito deles, né? Então vocês veem aqui, ó, aqui tudo é lençol de água, aqui tudo é cabeceira aqui, ó. Se nós devastar tudo isso aqui, aí vai secar todas as águas lá embaixo na sede. E aí as águas estão no fim e nós preservamos, nós queremos segurar nossas águas. Então, amanhã ou depois nossas crianças não vão ter água para tomar. Então, é o nosso manifesto, é isso aqui que nós estamos fazendo. E deixar dito que a FUNAI ajude ou não ajude, nós vamos retomar o que é nosso. Não íamos invadir nada que é dos outros, nós só queremos o que é nosso. O Dia do Índio é celebrado no Brasil em 19 de abril. A data foi criada pelo presidente Getúlio Vargas, através de um decreto. O relato dos índios hoje, e com os protestos, é que eles ainda sofrem com o interesse de fazendeiros, madeireiros e garimpeiros, que tentam explorar as suas terras em benefício próprio. A data não serve apenas para celebrar e conservar a cultura indígena, mas lutar pelos seus direitos e bens fundiários.